palco do Teatro Amazonas com eles, que nós batemos os pés, e tem uma forma que a gente, que eu estou dizendo ali. Estamos aqui, parentes, vocês sofreram por causa dessa costura, mas nós estamos aqui, vamos continuar aqui lutando e vamos continuar aqui resistindo. Como foi que eu construí tudo isso, né? Ah, vamos, eu pensei assim, vamos gravar nas comunidades indígenas. E depois eu pensei, por que não no Teatro Amazonas? Por que que eu não posso gravar no Teatro? Por que que eu não posso lançar no Teatro Amazonas? E por que que eu não posso cantar? Porque eu sou índia, que eu não vou cantar ali. Eu tinha 7 anos de idade, quando eu saí da aldeia, vim morar aqui em Manaus. E da forma que as pessoas viam o nosso trabalho, não só os grupos, mas via dança, o canto, assim, que o olhar de não indígena, aquilo lá mexeu muito comigo, por olhar com preconceito. Isso que me dava mais força. Não vou parar por aqui, não é isso que vai me atingir, né? E isso, ao contrário, vai me dar força, né? Vou tentar mudar esse olhar. Então, quando eu resolvi adaptar os meus vestidos, né? Comecei a fazer novo cantar assim, porque eu sou uma menina que saiu da aldeia novinha, mas eu cresci na cidade. Então, eu tenho outra visão. Então, eu quero que as pessoas me respeitem desse jeito. Claro, não fugindo do que eu sou, mas eu queria cantar do meu jeito, né? Usando o vestido. Por que que eu não posso fazer isso? Por que que eles acham que a gente só tem que vestir de tanga? Se eu chorar, tá? Noé, chamando ti o e ore. Noé, chamando ti o e ore. O povo Ticuna é um povo muito musical. Eu aprendi desde pequenininha com a minha mãe, né? Assim como a minha mãe aprendeu com a minha avó também cantava, porque ela aprendeu com seus antepassados. Eu quero dizer para os parentes que nós, através do canto, através da dança, é isso que nos dá força para lutar pelas nossas terras, pelos nossos territórios, pelos nossos rios, para não deixarem poluir mais os nossos rios, a nossa floresta. E tudo isso que foi me dando força. E quando eu entrei no palco do Teatro Amazonas, eu me senti como se eu estivesse na aldeia, uma maloca grande, a gente dançando junto, sabe? E aquilo lá, eu pensei, essa mensagem eu espero que meus parentes entendam, que é uma força, de entender que a gente não tem que ter medo de dizer quem nós somos. Todos em pé! Muito obrigada, parentes. Muito obrigada.